água coca latão, água coca latão. Mary, Mary, paga em que é mais caro, água coca latão. Dia, como vocês estão? Como é essa mais um vídeo pra galera? Hoje nós vamos estar jogando Fall Guys. Sim, é Fall Guys. Não, é Fall Guys mesmo. Confirme, é Fall Guys. Só se liga, é Fall Guys. Não, tô falando sério, é Fall Guys. Mas galera, fica com o vídeo aí, eu não quero nem falar, porque esse jogo aqui é muito zoeiro, é muito falsificado do Paraguai. Eu vou deixar a música aí com a gameplay, porque eu não sei nem porque que eu vou postar esse vídeo no canal, mas falou. É, mano. Bagulho doido. Luvi. Lava a mão. Com sabão, lava a mão, lava a mão, lava, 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 lava a mão. Não encosta na minha mão, eu não tô te dando gelo. Se quer me cumprimentar, pega no meu cotovelo. Lava a mão, lava a mão, passa o sabão entre os dedos. Fica longe de mim, eu não quero seu beijo. E aí, criançada, segunda-feira não tem aula. Ih, que foi, mano? Ih, que foi? Sai, mano. Sai, sai desse bagulho de abraço daqui, mano. Ô, oh, sai, mano. Não, abraço não, mano. Lava a mão. Com sabão. Com sabão. Lava a mão, lava, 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 lava a mão. Eu vou assassinar o... Eu vou assassinar o... Então beleza, não te mata, eu sei, tenta ver além. Porque às vezes quem se pode é alguém que tu tem empatia. Tipo sua tia que tu vê todo dia. Se tu acha que é nada, torce pra sua avó, não se aproxime infectada. Não põe a mão na sua cara, bicho, isso mata minha vibe. Faz assim, pra se prevenir direitinho. Lava a mão, liga o Netflix na Gol. E faz uma maratona, pra não pegar o corona. Corona tá tipo militante, cancelando tudo. Não pega frio pra uma blusa, não vai ter Lollapalooza. Lava a mão antes de comer, lava a mão antes de me ver. Lava a mão antes de fazer qualquer coisa pra não morrer. Para de olhar só porque te convém. Os antissocial que tão se dando bem. Um salve pra quem não tem amigo. Salve. Vocês tão fora do perigo. We'll be right back.
sol em uma noite normal. Os três irmãos foram dormir tudo igual. Mal sabiam eles o que estava por vir. Depois daquela noite, o que iria surgir? O que iria surgir? Woo!